povo andando, desligado do senhor, nós estamos andando, nós comércio, o senhor aqui, né, ó, coberto daqui, e nós estamos andando, pedindo alguma oferta, uma esmola, ainda pega um ha também aqui. Aqui não. Nós tá, Não é aqui não. não, até agora. Não é aqui não. Não é aqui não. Não. É. Na casa, mas é na outra. Então, botou precisado. Não, só vai me encher aí pra dizer, não. Só vai eu. Não, na frente tá bom. E o senhor vai dar uma esmola Santo Reis? Vai. Vai com música, vai, com música. Fala. Manda um quilo de esmola. Quanto tá precisando? Não, aqui, moço. De um bestão, 1 milhão, não recebe de bom coração, né? É, sem de bom coração, quem não tem. É que nós temos oferta, recebeu de alegria, nós estamos satisfeitos, né? Aí a promessa que der, nós estamos mais satisfeitos ainda, né? Tá muito bom. Vai. Você tem jogo pra ligar lá, depois não aceita. Não, dá, mas que não vai dar cheque, né? Não é dinheiro não. Epa! Vai confundir, irmão? Você pôr o fundo dele? Mas se não tiver tudo, nós não tirone. Tu tirou a tirona, ó. Muito bem. O cheque? Falar depois você faz o cheque. É fácil lá. É 1 milhão? Você mandou o cheque, né? É 1 milhão, 100 reais, 50 reais, 500 mil. Tem 500 mil, tá bom? É de 500 mil. Vamos na capitão. Mas às vezes, peraí, às vezes, sabe, às vezes não tem dinheiro, passa o dinheiro, deixa o da galinha, galo, frango, peru. Irmão, ele vai dar o cheque lá na casa dele. Vai no almoço, vai no almoço. Não é moço, você tá demorando, não é moço, tá esfriando. Vamos lá, né? Quanto é? R$1.000.
tu ainda pode aqui hoje. Muito bem, tem mais uma oferta, tem mais, tem muito, tem mais. Ô, o mundo encerrou. Hoje agora nós temos que ir pra adiante. Agora não sabe, você não vai Tá bom parar. demais, né, Passa? Você não tem uma mentira bem assim, não, uma mentira. Você só carne, não pode com arroz, É o não. maiorzinho lá em Riba. Aí, então vamos lá, né? É? Então ele encerrou por aqui hoje. Encerrou, então vamos embora. Tchau, obrigado. Você embora, bora. Não, pai, para aí, não vai assim não, ué. Fazer o convite, É, meu compadre, a festa é agora. O senhor entra aqui, ó. Desce aqui, sai no Quirinópolis. Você vira, sai no Paranaguara. E vira, sai em Cachoeira, sai no Caçu e vem subir na Chega lá no festa. barracão do crânio. Aonde? Lá no barracão do crânio, vai saber. É logo aqui, né? De grito ali, ó. Ó, lá pro Faturão. É mais perto. Mais perto. E lá pro Faturão, olha, vaca para berrando, frango do chiqueiro com terreiro fuscando, Farta tudo. porco do chiqueiro fustando, batata tinha macarrão nada, viu? É, olha, Tem até doce. Hein? Tem até doce. De quem, meu irmão? E tu tá livre. Pessoal não fazendo nada lá. Agora nós temos de onde vai cozinhar, tu não veio da rua da casa, só tem uma coisa comer. A chegada vai que hora? Tá bom? Hein? A chegada que hora? Ah, é, meio-dia, né? Meio-dia, aí quando não sabe, viu? É de sábado a domingo. Não é de domingo para sábado, né? Não é de domingo para sábado? Sábado pra domingo. Ah, é, tô toda Mas você não sabe da chegada, né? Hein? Mas ele tem mais o que, pai? Até a chegada o que mais? Não tem poder. Só no bate-coxa. É toda esse aqui, bora, vamos botar pra nós, viu? Também tá, você também, amor? Também talvez, então vamos dançar, tá bom, gente? Nossa, meu Deus do céu. Vamos embora, né? Isso é sábado, 2 vezes, tá bom? A mãozinha a gente esquece, eu esqueci. E depois tem um leilão. Então bora, pai. Quer dar uma prenda pra... É novilha, leilão vem de novilha. De novilha, que é um leilão vem de novilha. Mas se quiser dar até um frango, não tem problema não. Frango assado? Descer um frango. É, frango assado, né? Você não comeu, né? Muito bem. Vambora, pai. Vambora. Mais vocês dão licença, para desejo de saúde, felicidade para você e para toda a família. E vai assistir a nossa festa ali, se Deus quiser, nos faz. Estamos desejando com vocês. Deus abençoe. Fique com Deus. Vamos lá, né? E assim, cunhado.